Bom dia, meus amigos e minhas amigas. Pensamento do dia de um motorista ouvia. Ser motorista de aplicativo não é ser empresário, é ser escravo de si próprio. Trabalhar 10 horas para ganhar 300 ou 350 bruto, o valor líquido para motorista do dia trabalha 212 aproximadamente. Dez horas com passageiro pode representar 11 ou mais de trabalho de deslocamento até o passageiro. Meus custos fixos. R$ 46 referente à parcela diária da prestação do carro. Financiamento igual a 1.380 ao mês por 48 meses. Meu gasto diário R$ 10 referente à revisão do carro que eu faço a cada 30 dias. R$ 4,55 é o valor do IPVA diário, valor anual 1.640. R$ 7,33 é o valor diário referente ao seguro do carro. O valor é 230 por mês. Total do custo fixo, R$ 67,88. Esse valor é o mínimo que devo fazer por dia, somente para manter o carro próprio. Nessa somatória consta R$ 46 referente ao financiamento do carro, R$ 10 que é da revisão, R$ 4,55 de IPVA e R$ 7,33 que é do seguro. Então aqui nós temos 6788. Aqui. R$ 70 é o valor de gasto com combustível para rodar por 11 horas aproximadamente. R$ 350 é o valor bruto recebido por 10 horas de trabalho. Desses R$ 350, desconta 70 do combustível. 6788 referente aos custos fixos. Sobra então 212 livre após trabalhar 10 horas transportando passageiro, 11 a 12 com um tempo para buscar o passageiro. Então R$ 212, considerando que você esteja recebendo R$ 30 a hora. Bom, a Uber tem pagado pela minha conta em média 30 a R$ 35 a hora. Ou inscreva-se no canal. Ser motorista de aplicativo não é ser empresário, é ser escravo de si próprio. Empresário é aquele que põe funcionários para trabalhar para si e com isso eles ganham dinheiro para o dono do dinheiro, dono do capital. Falou, até mais, inscreva-se no canal. Reinaldo, motorista aplicativo Uber E99, na cidade de São Paulo. Tchau.